Fala pessoal, beleza? Esse canal aqui vamos começar aí a fazer algumas alterações em relação aí a conteúdo. Vamos mudar aí totalmente. E hoje o primeiro vídeo basicamente aqui vou mostrar para vocês como jogar aí utilizando o aplicativo da própria Caixa Econômica Federal na Mega Sena, por exemplo. Quem quer participar da Mega, que não quer ir na loteria diretamente ali no caixa, você faz aí pelo teu celular. Então vamos lá. Antes também quero deixar para vocês este site que todo brasileiro pode participar aí, muita gente não sabe, das loterias aí dos Estados Unidos, da Alemanha, da Austrália, da Espanha. Deixarei o link na descrição desse vídeo. Primeiramente, aqui no temos aqui o meu Android, então Play Store. Você vai procurar lá Loterias Caixa, você instala. Eu já instalei aqui, vou aqui em abrir. Aí temos aqui, por exemplo, ó, tem o prêmio de 130 milhões da Mega Sena, agora 24 do concurso 2462, vai ser aí no próximo sábado. Ó, tem outras aqui, você pode escolher: Quina, Loto Mania, Time Mania, Dupla Sena, Loteca, Dia da Sorte. Mas a gente vai aqui, vamos tentar aqui a Mega. Tá? 6 números é 4,50. Eu vou jogar aqui. O mínimo é R$30, tá? Aqui no aplicativo para participar. Deveria ser 4,50 mesmo, né? Mas enfim. Vamos ver aqui. Vamos colocar alguns números aqui. Que eu acho que vai ser, né? Vamos torcer que dê esses números. Manda uma energia boa aí para esses números. 6 dá 4,50. Aqui já apareceu o valor. Aí eu posso adicionar ali no carrinho. Mas eu vou colocar 7 números, que daí vai dar 31,50, tá? Ou você pode fazer vários jogos a 4,50 cada um. Aí vai da tua escolha. Coloquei aqui, ó, tem 7 números. Tem aqui a opção aqui, teimosinha. Tem uma surpresinha aqui também. Não sei como que funciona isso aqui até. Depois eu vou ver mais detalhes, farei até outros vídeos sobre isso. Adicionar ao carrinho de apostas. Essa aposta foi para o seu carrinho, lembra? Seu valor mínimo, tal, valor da aposta. Adicionar ao carrinho. Aí, vamos lá, avançar para a forma de pagamento. Eu vou ter que fazer agora o cadastro. Pelo que eu lembro, eu não tenho cadastro. E vou fazer aqui rapidinho, porque agora eu vou colocar meu CPF e vou passando para vocês aí. Então, olha, eu coloquei CPF, data de nascimento, e-mail. E agora aqui eu vou estar criando uma senha, tá? Deve ser numérica, deve ter pelo menos 6 dígitos, não pode ser igual ao CPF. Não pode ter repetições em sequência, como com mais de 2 dígitos. Não pode ter sequências com mais de 2 dígitos. E não pode usar a data de nascimento. Então vamos criar aqui a senha. Aí eu recebi um e-mail. Nesse e-mail tinha um link que eu cliquei. E aqui tá acima, tem meu nome, meu CPF. Agora eu vou ter que preencher aqui com o CEP, a cidade. Também tem que declarar aqui, né? Se declaro ter lido aqui, assinala aqui, né? Vou fazer isso. Eu já preenchi aqui 7 números, então no carrinho já tá ali, ó, 31,50, só que tinha apagado aqueles números, preenchi outros. Aí vou adicionar carrinho. Eu queria ser que fosse aqueles mesmos números lá, mas acabei perdendo. Na verdade tá gravado aqui, eu teria que rever, mas eu tô fazendo isso aqui. Não quero rever e tal. Vai que for, se for, né, aqueles números aí, me lasquei, né? 130 milhões, mas 1, 9, 17, estou apostando 31, 34, 50, 57, 37 números, 31,50. Avançar para a forma de pagamento. O valor total da sua compra de 31,50, confirmar. Aqui eu vou estar preenchendo o meu cartão. Pelo que eu vejo aqui, a princípio não tem questão aí de Pix. Somente cartão. Vamos ver aqui forma de pagamento. Se tem aqui, tem alguns detalhes, tal. Sempre passando informação correta, tal, para não ter, ó, quem quiser dar uma lida aqui também. Tem questão de dúvidas aqui, ó, também. Que é interessante dar uma olhada, caso você tenha alguma.
Mas também, se tiver alguma que se eu souber, deixa aí nos comentários. Talvez a gente tenta responder. Ó, tem muita dúvida aqui que você pode estar tirando aqui. Vou fazer vários vídeos sobre isso, tá? Até comento aí, que são coisas, parece que é simples, mas igual eu nunca tinha feito todo esse processo aqui, né? Daí avançar, vou preencher agora aqui então o meu cartão e aí já finaliza a compra, né? Não precisa ir na lotérica, faz tudo pelo aplicativo. Olha aí, o pedido, né, foi confirmado, seu pedido foi realizado com sucesso. Você pode acompanhar a situação da sua compra enquanto ela é processada. Acesse o menu Compras. Então, e eu estou, ó, por exemplo, está aparecendo aqui 31,50. Vamos entrar aqui. É a numeração que eu joguei, efetivada. Né? Então já foi cobrado aí pelo meu cartão de crédito. Então, basicamente é isso. É bom sempre você anotar a questão da senha que você vai estar criando no cadastro. Senha e e-mail, ter acesso ao e-mail. Então, é isso, pessoal. Gostou do vídeo? Deixa aquele like e valeu, até a próxima.